Então hoje, uma missão nova aí. Hoje eu vou sair sozinho de casa. Eu vou pegar o trenzão, cortar a barba e o cabelo. Demorou? Isso aí. Vendo aí, né? Hoje eu consegui a agenda no corta o cabelo, faz a barba, pá. Mas é embaçado porque vai passar o ciclone aqui no Japão. O tempo tá muito feio, muito bem. Consegui chegar lá. Cheguei aqui na estação já. Olha. Cacei. Deu uns 10 minutinhos de bike. E agora eu vou pegar o trem e vazar. Alguns recados, até tinha um aviso lá na porta lá que eu acho que não tá tendo trem pra onde eu vou. Vou esperar aqui uns 10 minutos pra ver se o trem chega. Se não chegar, rolê feio, ó. Beleza? Falou. Tem trem sim, mano. Chegando o trem. Demorou?
barbearia do cara. É aqui. Barbershop. Mas não chegou ainda pra me atender, mas a gente tá esperando aqui. Rapidão ele chega. Demorou? Vou sentar aqui e vou esperar o garoto. Cheguei aqui hoje na barbearia aqui, ó. Já tô de viso novo. Certo? Meu camarada aqui, ó. A barbearia do cara é show, mano, ó. Vou deixar no link aí a barbearia do rapaz aí. Falou? Já cortei o cabelo aqui. Agora já tô no rolê. Vai pra estação e sair fora. Aqui, já tomei aquele banhão. Vou pegar e vou levar a mulher pra comer um negócio aí que morrendo de fome. Falou? No coco. Coco carê. Casa de carê. Coco carê. Então aí o Thiago pediu o prato dele e o meu. O meu já tá comigo, infelizmente. Desculpa, eu esqueci de filmar. Vou te mostrar. Mas ó, meu prato tem carê, legumes e porco, né, frito. Aí nós pedimos 2 pães que já estão comidos também. Desculpa aí, porque a fome tava meio grande. E os pratos do Thiago, pequeno prato do Thiago, que é um carê nível 7. Aqui tem níveis, né, do carê. Deixa eu mostrar aqui. Aqui é o quantidade de arroz que você pede e a força do carê que você quer. E aí esse é da criança, pediu o carê 7. Eu pedi o 7 porque o 10 me dá soluço. Ele já comeu. E aí? Mano, é muito bom. Ardido, hein? Olha o tamanho do pratinho da criança. Com esse sol de 35 graus vai suar a bunda, hein? E aqui, como sempre, em todos os restaurantes do Japão, a aguinha fica na mesa, que é de graça. Os copinhos com gelo, com água. E bora com soluciona. Tá dando soluço a pimenta. Olha, eu comi uma colher pra vocês. Eu comi um pouquinho e, pelo amor de Deus, eu tive que tomar água e enfiar outra colher de arroz na boca pra ver se dá uma passada, tá aqui, ó. Já tá gostoso. Queimando. Isso é louco. Doideira. Desentupiu até o nariz. Agora... Bom, já chegamos em casa do rango, né? Temos um rango ali na casa de carê. No fim o furacão não passou, o tornado não passou. Só deu aquela zoada no nosso rolê que a gente ia fazer no fim de semana, né? Mas ainda bem que não passou, né? Falou? Abraço. Até mais.